sou a Dani Guardini e eu já tô aqui, ó, com esse arquiteto lindo, meu marido e sócio, Adriano Stancar. A gente veio almoçar no Banana Café. Nós fizemos esse projeto em 2017, então, no começo de 2018. E como ele foi o grande responsável por isso, porque nessa época eu já estava lá em Miami, então assim, eu participei bem de bastidores, eu queria que ele contasse um pouquinho dos diferenciais desse projeto, que é um projeto muito incrível, né? Um restaurante delicioso, num lugar perfeito aqui em Campinas, bem no meinho assim, do bairro, do melhor bairro de Campinas. Bom, esse projeto foi um projeto muito interessante, porque realmente fica no miolo do Cambuí aqui. E a nossa intenção, quando a gente veio ver essa casa que os proprietários alugaram, a casa estava detonada, era um antigo café, né, aqui, que era muito tradicional aqui nesse ponto, nessa esquina aqui no Cambuí. E já tinha esse café há 20 e poucos anos e tal, e a gente tinha que descaracterizar esse antigo café e transformar num restaurante. Até porque isso é uma questão muito importante para isso que você falou, descaracterizar, porque as pessoas acabam ficando acostumadas com aquele espaço e vem um novo negócio, né, um novo formato que precisa ter essa identidade própria, né? Então é um desafio. O que eu acho que é interessante trazer a atenção, que às vezes as pessoas acham que o projeto de arquitetura é só a parte estética, né, a parte de desenvolver um projeto, e vem muito antes, né, a parte da inteligência do projeto, né, de você realmente pensar qual que é a melhor solução para aquele espaço, aproveitamento, entrar dentro das normas. Eu acho que isso é muito legal, porque a gente vê ele pronto agora, fala, cara, que lindo, mas não é só isso, não é só ficar lindo, né, tem toda a parte antes de bastidores, além da parte funcional, que tem que funcionar super por ser um restaurante. Essa casa antes, ela tinha 290 metros quadrados, e a gente só aumentou 60 metros quadrados de área construída em termos de prefeitura, mas a gente usou alguns recursos muito interessantes que a gente faz com que a gente criou vários elementos de estruturas metálicas com bons retráteis, que a gente faz com que o restaurante tivesse quase 600 metros quadrados. A gente tem uma área incrível aqui, dá para ver as árvores ali na rua e tal. E a hora que a gente abre os tocos, a gente fica com uma varanda assim, linda, cheia de verde e tal. E esses recursos fizeram com que o restaurante aumentasse a área coberta, para quase dobrando a área realmente do restaurante de área construída. Aí você ganha mais espaço, a percepção de espaço, porque o restaurante parece maior, e a ocupação também. Porque por ser uma área que ela é versátil, né, essa cobertura retrátil, tanto pode ficar descoberta quanto coberta, mas a utilização do espaço é 100%. A intenção de criar esse projeto foi criar como se fosse um oásis, como se tivesse uma cidade de praia. Uma cidade de praia. Então, na hora que você entra aqui no restaurante, a gente usou vários materiais que relembram isso, né? Desde o tom dos materiais, da parede, as pedras, o revestimento inteiro do restaurante foi pensando nesse oásis, né, numa cidade de praia, para você se sentir realmente saindo fora da um monte de prédios que tem aqui na lateral, né, no Cambuí inteiro, e realmente entrasse dentro de uma ilha. Tem tudo a ver com a proposta, né, que isso faz parte também do desenvolvimento de um projeto, é você fazer esse alinhamento da estética, né, do projeto de arquitetura com a essência do restaurante, né, com a personalidade desse restaurante, o perfil do público que ele quer atrair. Então é um desenvolvimento que envolve muita sensibilidade, conhecimento, repertório dos profissionais. Então acho que o resultado, assim, eu particularmente sou apaixonada por esse restaurante. Toda vez que eu vim para Campinas, eu falo, preciso ir lá almoçar ou jantar no Banana Café, porque além de tudo a comida é uma delícia e o espaço, né, o clima aqui é gostoso. Então, eu fico muito orgulhosa desse arquiteto aqui. Não, nossa, que glória, né?